Las autoridades sanitárias de La Provincia Canadiense de Quebec informaram hoje que 15 pessoas têm morto desde el viernes a consequência de la ola de calor húmeda que vive la região. Santé Montreal, la agencia que proporciona serviços sanitários em la cidade de Montreal de Juoy que 11 pessoas têm morto em la cidade, la mayor de Quebec, a consequência de las condições meteorológicas. Ayer, el termômetro em Montreal se situou em 32 graus centígrados y se espera que legue a 34 graus. A estas temperaturas se arna de elevados índices de umidade, criando uma combinação mortal para pessoas com problemas respiratórios e outras condições médicas. É o lunes, é o termômetro e ao centro de Montreal se situa em 36,6 graus, cifra que rompe o anterior recorde registrado em 1931. Outras 4 mortes se registraram em la zona ao sureste de Montreal, onde o UMIDEX, índice de umidade utilizado em Canadá para descrever a sensação térmica, chegará à cifra de 40, que é considerado por los meteorólogos como peligroso. Em Montreal, as autoridades advertem que hoje se poderá alcançar UMIDEX de 43, por lo que recomendam que, a menos que se imprescindível, la población permanezca ao interior de viviendas e a poder ser em zonas com aire acondicionado. Las altas temperaturas estão saturando los serviços de emergência de Montreal. Desde el viernes, Santé Montreal está recebendo uma mídia de 1.200 lamadas diárias solicitando assistência sanitária, um terço mais que o habitual. Oi, é o serviço de emergências de la cidade solicitou que las pessoas que tenham problemas médicos leves no recorram ao telefone de emergências 91 para aliviar el aluvião de petições de ajuda. Por sua parte, la alcaldesa de Montreal, Valérie Plante, pediu aos habitantes de la cidade que comprovem que seus vecinos com condições médicas estão atendidos, se conhece a pessoas com problemas respiratórios ou ancianos, não dudem em visitar los ou lamarles por telefone para ver se necessita algo, declarou Plante.